sabendo que vai ter uma bolha de ar quente em cima do sul do Brasil, que vai afetar o sul e o sudeste. Nós que estamos aqui, a gente acessa o jornal, a gente está muito preocupado com vocês. Não, a gente que está aqui, a gente passou por isso há 2, 3 anos atrás. É o seguinte, vou dar uma dica, tá? Se você não tiver ar-condicionado na sua casa e for passar dos 40 graus na sua cidade, procure casa de parentes, shopping center, coisa do tipo, que tenha resfriamento. Arrume aí, se tiver que ficar em casa, os ventiladores. Monta aí uma piscininha de... Inflável. Exatamente. Cuide dos seus animaizinhos. Exato. Arrume coisa para seus cachorros poderem se refrescar, porque o bicho vai pegar, tá? Real. Aqui, quando teve, morreu gente. Então, não é brincadeira, não. Vocês falam pra vocês por que a gente tá preocupado. É por causa desse mapinha aqui, ó. Tá vendo esse mapinha? Mostrando o Brasil dessa cor. Isso aqui é tudo que a gente não queria que acontecesse. Eu sei que no Brasil a gente é acostumado. Quem mora em Cuiabá, eu trabalho em Goiânia, moro em Goiânia, eu sei que a gente tá acostumado com altas temperaturas e um calor e tal. Então por que que isso aqui assombra tanto? Porque ainda é inverno no Brasil ou início da primavera. Esse tipo de temperatura não acontece nem no verão em algumas áreas. Pra vocês terem uma ideia, eles estão tendo que mudar a cor. Lembra quando o vermelho indicava a temperatura mais alta no mapa da meteorologia? Eles estão precisando escolher outras cores pra indicar que tá quente pra burro. Ficar exposto a esse tipo de temperatura alta desse jeito pode matar, entendeu? A gente tá falando pra vocês porque a gente teve uma experiência de primeira mão há 3 anos atrás. Aqui. Aqui teve um fenômeno parecido com esse que vai ter no Brasil agora. Teve recorde de temperatura, teve lugar que passou de 50 graus no Canadá. Eu acho que isso, a gente tem que entender que a partir de agora, a galera tá chamando novo normal. A gente não deveria aceitar isso como normal, mas vai ser um fato. Essas coisas vão passar a acontecer mais e a gente tem que entender como lidar com elas. Desenvolva mecanismos, novos hábitos e se prepare para esse tipo de situação. Eu vou falar o problema do calor, que a galera não entende. Por que que gente aqui morreu? Porque você acha que tá legal, que dá pra suportar, até você colapsar. Não treca assim, não tá dando, vou ter que pedir ajuda. Não, eu acho que tá de boa e de repente você... Não adianta, eu vou sair, eu vou pra praia, eu vou pra piscina. Evita o sol e não adianta passar protetor solar. Porque você não consegue passar protetor solar no seu cérebro. O cérebro incha no calor. O rim... Sério? Sim! O rim é outro órgão que fica assim muito debilitado. Se você tem problema renal, às vezes você não tá vendo a reação do seu corpo. Se você tem um problema renal, tem um índice aí de que aumenta de 7 a 10% o número de internações quando tá no calor. Imagina quando tá num calor extremo. Então assim, hidratação você tem que ficar de olho. Não vai comer feijoada, pelo amor de Deus. O seu corpo tá se esforçando pra refrigerar. Se ele tiver que dividir o esforço pra digerir a feijoada ainda, você vai estar em maus lençóis, entendeu? Você vai estar com problema. Saladinha leve, presta atenção nas crianças. Elas às vezes não sabem que estão com sede. Fica bebendo refrigerante. Refrigerante tem sódio. Se a pessoa tá transpirando muito, ela vai desidratar, entendeu? Se você tiver idoso, principalmente que mora sozinho, nossa, tá? Dá uma atenção. Leve, cara, pra sua casa. E se você souber de idoso que mora sozinho, não tem ar-condicionado, pega e leva pra um lugar que tem. Aqui, infelizmente, teve uma quantidade de fatalidades grandes de pessoas idosas. Porque seu corpo, você vai ficando mais velho. Ele não vai funcionar. Ele tem mais, jeito, ele tem mais problema, principalmente pra se refrigerar. Leve isso a sério. Não é mais, a gente não tá mais naquele verão quente que a gente... Ah, eu fui uma vez pra Cabo Frio e deu 40 graus. Não, a gente não tá mais nesse nível agora. A gente tá ainda... A gente vai de 40 pra cima agora. Se você não tem nada pra se refrigerar na sua casa, tome esse tempo pra ir correr atrás de alguma coisa, tá? Eu sei que assim, tem... Gente, a gente sabe que tem uma galera que não tem condições mesmo, mas existem algumas gambiarras que podem te ajudar. Por exemplo, toalha gelada, faz pedra de gelo, sabe? Usa o refrigerador pra produzir gelo, usa a toalha gelada no corpo, ajuda o seu sistema de refrigeração, dá um suporte, porque o calor vai ser extra. E se hidrata. E eu tava lendo, tem uma recomendação de que a melhor forma de se hidratar é aos pouquinhos. Você carregar uma garrafa com gelo, né, pra ela não ficar quente, e ir tomando golinho por golinho pra você ir mantendo o seu organismo hidratado, sabe? Não é aquela coisa, toma 1 litro de manhã e 1 litro à noite e tá tudo bem. Não, durante o dia, você vai perder líquido e é bom você ir compensando e mantendo aí o seu carburador em ordem. É carburador? Radiador, seu sistema radiador. O seu cooler, o seu water cooler, beleza? O seu water cooler, eu tenho que falar com a minha galera, é o seguinte, mantenha o seu water cooler. Ajustado, exatamente. E a gente vai torcer por vocês, manda feedback, como é que tá na sua cidade, o que vocês estão fazendo. Se você tiver alguma dica aí que a gente não mencionou, bota nos comentários pra galera que for ler. E a gente vai torcer pra vocês ficarem bem, né? É isso, nosso desejo é que vocês fiquem bem. Por favor. E a gente já tá sabendo que o nosso inverno aqui também vai ser ultra rigoroso. Nós temos que nos preparar todos pra essas situações de coisas extremas. Então, vale pra nós, vale pra vocês. Mas é isso. Comenta aí. Prepare-se, sejam felizes. Se cuidem.